Bora começar o primeiro vídeo de espadrilhas canal. Bora? Então vem comigo. Oiê, pessoal! Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo, gente. E hoje temos espadeio. E espadeio é maravilhoso, né? É um momento só nosso pra gente se cuidar, deixar a autoestima lá em cima. Então hoje eu vou levar vocês comigo no meu espadeio. Então hoje já separa aí suas coisinhas e vem fazer o seu espadeio junto comigo. Mas antes da gente começar, eu já vou pedir pra você deixar o seu like, porque é muito importante pra mim, vai me ajudar muito na divulgação do canal e também do vídeo. E também se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo que eu postar aqui. Agora bora começar o nosso espadeio, porque ó, tá precisando, esse cabelo tá precisando de cuidado, esse rosto aqui tá precisando de cuidado, então bora começar logo. Produtinhos que eu vou usar no espadeio de hoje já estão todos separados aqui, ó, eu sempre separo antes de começar. E esses daqui são os produtinhos que eu vou usar hoje, então tem aqui produto pro rosto, pro corpo, pro cabelo, pras unhas, e aí eu vou usar esses produtinhos aqui hoje. Gente, nossa, que delícia, né? Muito bom, tô me sentindo renovada. E agora eu vou começar os cuidados e vou começar pelo meu cabelo. Eu vou fazer uma receitinha caseira, porque esse espadeio de hoje tá focado em seu espadeio caseiro. Vou usar receitinhas caseiras. E aí eu fiz aqui uma receitinha, ó, de máscara, né? Eu usei essa máscara aqui, da Scala, o liso desmaiado extra lisos. Coloquei uma tampinha de glicerina e uma colherzinha de açúcar, uma colherzinha de chá de açúcar. E aí eu fiz essa receitinha pro meu cabelo hoje. Olha o cabelo como é que tá, misericórdia, todo embaraçado, né? Porque eu lavei só com shampoo e hoje eu não apliquei pré-shampoo não, porque a máscara tinha acabado. Foi certinho pra fazer a receitinha, aí fiquei sem pré-shampoo mesmo. E eu vou aplicar a máscara sem desembaraçar o cabelo. Eu quero fazer esse teste pra ver como vai ficar. Eu sempre desembaraço o cabelo antes, mas hoje eu vou aplicar a máscara sem desembaraçar. E vou enluvar bem e ir desembaraçando o cabelo com a máscara. Como eu tô sem minhas coisas aqui, eu tô sem minha colherzinha, então eu vou botar a máscara assim direto na mão, pra não ficar enfiando a mão lá dentro. E vou aplicando aqui no meu cabelo, enluvando bem e desembaraçando ele todo. Máscara no cabelo todo, gente, desembaraçou tudo. E agora eu vou pegar aqui o restinho que sobrou no potinho e vou passar o meu cabelo dentro, porque a gente não pode desperdiçar nada, né? Tem que aproveitar tudo. Então, pra não desperdiçar, passa o cabelo dentro do potinho pra aproveitar tudo que ficou lá. Agora eu vou prender aqui o meu cabelo, gente, e vou deixar a máscara agindo no meu cabelo por um tempo. Enquanto isso, nós vamos fazendo outras coisas, pra não ficar parada, né? Porque tempo é precioso. Então, enquanto a máscara age, a gente vai fazendo outras coisas. E vocês ignorem que eu devo estar horrível com o cabelo preso assim. Mas releva, né? Porque o bonito vem depois. Gente do céu, tô chateada. Meu primeiro vídeo de espadeio e já deu ruim. Tava aqui fazendo as coisas e vi que o celular não estava gravando. Mas vou falar pra vocês aqui o que, que eu fiz, né? Porque não adianta ficar chorando. Eu descolori os pelos do braço. Quer dizer, tá descolorindo, né? Apliquei aqui. E também o da barriga. Tô aqui ficando quase doida porque tá coçando horrores. Eu usei esse pozinho aqui da Márcia, ó. Ele diz que clareia até 8 tons da pele. E usei também essa água oxigenada da Márcia, volume 40. Eu usei meio vidrinho dessa água oxigenada e só um pouquinho do pó. Não usei tudo não porque eu achei que ia sobrar. E ainda bem que eu não fiz isso porque sobrou. Ainda foi demais, eu acabei passando por cima de novo. E antes de aplicar a receitinha aqui no braço e na barriga, eu passei esse hidratante aqui da Nivea pra ver se, né, melhorava um pouco a pinicação, mas não tá não, tô quase ficando doida, louquinha pra ir tomar banho logo pra tirar isso, mas tem que esperar, né, clarear, senão não adianta de nada. Então eu vou esperar aqui, daqui a pouco eu vou pro banho desesperadamente pra poder tirar isso aqui logo. Já tirei tudo aqui do braço, que tava coçando demais, eu não tava aguentando mais, tinha que tirar.
E fica muito lindinho de pelo descolorido, né? Talvez se eu tivesse deixado mais tempo, teria descolorido mais, mas eu já tava assim, não aguentava mais, tava coçando muito. E ficou bem clarinho, tá bem bonitinho, gostei assim, tá bom? Acho que não tinha nem necessidade de ficar mais, porém, eu acho que iria clarear. Agora vamos cuidar aqui do nosso rosto, né? Da face aqui que tá precisando também. E eu vou começar aplicando uma água micelar. Essa aqui da Nivea, ó, pra tirar qualquer sujeirinha que tiver no rosto. E ela já tá no finalzinho, né? Então, eu acho que hoje vai ser a última vez que eu vou usar ela. E eu vou aplicar com um pedacinho de algodão mesmo, ó. Vou molhar ele aqui. Eita, que chegou a cair aqui um pouquinho. Essa água, sei lá, ela tem muita espuma. Então, eu acho que é por isso que ela faz o meu olho arder. Eu tinha falado isso num vídeo de skincare que eu fiz, que ela ardia meu olho. E eu tô passando a água micelar antes de lavar o rosto, porque eu não gosto de deixar a água micelar no rosto. Mesmo que ela fale que é sem enxágue, eu sempre vou passar antes do sabonete pra poder lavar depois. E ó, vou passar aqui também a água micelar aqui, o algodãozinho puxando pra baixo no pescoço. Porque tudo que eu passo no rosto, eu sempre passo no pescoço também pra cuidar aqui do pescoço, do colo. E vamos ver a cor que vai sair esse algodão. Meu Deus, nem parece que eu tomei banho. Olha só, tá vendo como o rosto da gente acumula sujeira, a importância de passar uma água micelar, né? Pra limpar bem. Agora eu vou lavar o rosto e eu vou usar o meu sabonetinho da Akinzil. Essezinho aqui, ó. Esse azulzinho aqui. Vou molhar meu rosto aqui. Vou lavar aqui, ó, o meu rosto. Fiz a espuminha e passei no rosto. E eu sempre lavo com a mão mesmo, não passo nenhuma esponjinha, não. E esse sabonete, gente, eu sinto que ele tem deixado a minha pele bem sequinha. Ele é anti-oleosidade, né? E eu tô gostando bastante dele. Por enquanto, tá indo, né? Mas pode ser que depois eu mude de opinião. Agora eu passaria um tônico, porém meu tônico acabou, então eu vou pular esse passo e vou passar uma máscara no rosto e aí vamos fazer uma máscara caseira. No caso eu não vou fazer, né? O que eu vou usar é uma babosa. Eu cortei ela assim bem pequenininha e deixei a parte de baixo da casca pra poder ser mais fácil de aplicar. E aí vou passar a babosa no rosto assim mesmo, ó, porque fica bem mais fácil. E de vez em quando eu passo babosa no rosto, eu gosto bastante, acho que deixa minha pele bem macia. Então, ó, pega a dica aí e passa a babosinha no rosto. Ela é ótima pra tirar manchinha se você passar sempre. Eu não faço sempre não, porque eu confesso que fico com preguiça de ir lá pegar e passar, cortar, né? Mas é muito bom e eu gosto. Pronto, eu já passei a babosa no rosto inteiro. E aí eu vou deixar a babosa aqui do meu rosto por um tempinho até ela secar. Quando eu sentir que ela secou, eu enxago o rosto. E enquanto isso, pra gente ganhar tempo novamente, eu vou cuidar das unhas. Vou passar aqui uma base. Não vou pintar não, só vou passar base. E eu vou usar essa aqui da Colorama Cuidados Proteção. É duração e brilho. E ela tá no finalzinho, ó. Tão bem igual a minha água, sei lá, tá no finalzinho. Eita, que tá apertado. Gente, porque eu tive que trocar de banheiro, porque lá no outro não tava dando pra gravar, aí eu vim pra cá porque aqui não faz tanto barulho. E agora eu vou aqui tirar a babosa, minha unha já secou, a babosa já secou, e aí eu vou tirar aqui a babosa com água. Agora, gente, peguei esse vidrinho aqui que tem soro e água e vou borrificar aqui no meu rosto. Cuidado. Eu passo bastante, eu gosto muito de usar soro no rosto antes de maquiagem, depois de maquiagem, sem maquiagem, eu acho que deixa o rosto, assim, bem refrescante, então eu sempre passo, ó, pega essa dica porque é maravilhosa. E agora eu vou passar hidratante aqui no meu corpo enquanto esse soro seca aqui no meu rosto e eu vou dar outra dica pra vocês pra potencializar o seu hidratante. É como uma receita, quase uma receitinha caseira. Eu vou colocar aqui o hidratante na minha mão. Que eu vou passar, peguei bastante porque eu vou passar no corpo todo, né? E aí a gente vai pegar a glicerina que a gente usa no cabelo, que também serve pra usar no corpo, tá? A gente sabe mais que é pra usar no cabelo, mas também serve pro corpo. E vou colocar aqui um pouquinho, ó, no meu hidratante. A minha tá no finalzinho, então tá demorando pra cair. Aí, foi. Mistura-se tudo aqui. E aí eu vou passar aqui no meu braço, né? Onde eu passei o... Esqueci o nome.
descolori os pelos. Passei o hidratante já na perna, mas aparece aí no vídeo só eu passando no braço, né? Passo bastante hidratante com a glicerina pra poder não ficar coçando meu corpo mais. E nesse braço aqui foi demais. De desodorante eu tô usando esse aqui da Giovanna Baby, gente. Eu tô usando ele faz pouquíssimo tempo e eu tô, assim, apaixonada por ele. Ele tem um cheirinho tão bom, parece cheiro de perfume. E ele não contém álcool, que é ótimo pra não escurecer as axilas. Então, ó, se você quiser dica de um desodorante bom, pega esse aqui que eu tô usando há pouquíssimo tempo e já tô amando ele. Como minha pele ainda não tá seca, ainda tá com soro molhado, eu vou finalizar aqui o meu cabelo. Ó, tá bem desembaraçadinho, mas eu ainda vou pentear ele. Só que antes eu vou aplicar esse meu defrizante protetor térmico aqui da Sunline, o meu liso extremo. Vou passar um pouquinho ele aqui nos dois lados do cabelo. Não vou secar cabelo não, mas eu uso ele como creme de pentear também. Uso isso daí pra tudo, gente. É mil funções pra mim. E agora eu tô aqui, ó, penteando ele. E eu não vou fazer nada no cabelo, não vou passar secador, nem chapinha. E também não vou passar maquiagem. Em dias de spa day eu procuro deixar o cabelo, assim, bem livre de qualquer dano. Deixo a pele também respirando, porque, né, eles também merecem. E aí é isso aqui no cabelo, né, só vou pentear e deixar ele assim. Vou deixar secar naturalmente. E agora que o soro já secou aqui na minha pele, eu vou passar um hidratante, esse aqui, o Anti-Sinais da Nivea. É, vou passar um pouquinho dele aqui no meu rosto. Ele tá acabando, gente, no finalzinho. Vou passar bem pouquinho, porque eu vou passar protetor solar depois. E agora, pra finalizar o nosso spa day de hoje, eu vou terminar passando um protetor solar. Esse aqui é o da Nivea, Nivea Sun. É Toxic com Anti-Sinais, ele tem FPS 30. E ele é um protetor solar bem ralinho, vocês vão ver aí. Passo um pouquinho aqui de cada lado, um pouquinho na testa e só. Espalho aqui com a mão, ele é bem facinho de espalhar, bem ralinho, né? Ele é bem líquido e não deixa a pele branca, tá? Eu tenho gostado dele, achei que valeu a pena mesmo ele tendo o FPS bem baixo. Finalizamos o nosso spa day de hoje, gente. Tô assim, me sentindo outra pessoa, tô renovada, com cabelo cuidado, pele tá macia, parecendo até um mumuzinho de neném. Tô cheirosinha, com corpo hidratado, então ó, tô outra pessoa. E gente, é muito importante a gente se cuidar, ter um momento nosso pra cuidar da gente, porque se a gente não se cuidar, ninguém vai cuidar da gente. É a gente mesmo que tem que fazer por nós, e isso é muito importante. Por isso que eu resolvi trazer um vídeo de spa day, pra motivar aí vocês a se cuidarem. Tira um momentinho aí do seu dia, da sua semana, sei lá, 30 minutos, uma horinha, não importa o tempo, desde que você faça, o importante é fazer. Não deixe de se cuidar, mesmo que você esteja aí na correria, faz em algum momento do seu dia, de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, mas não deixa de cuidar de você, porque é muito importante. Você vai ver que a sua autoestima vai melhorar, você vai se sentir melhor, então cuida de você. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar aqui o meu spa day e de se cuidar aqui comigo, né? Fazer uma troca aqui de dicas. E se você gostou, deixa o like pra me ajudar na divulgação do canal. É muito importante pra mim, então é só apertar na mãozinha pra cima. E também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito, pra você não perder nenhum vídeo que eu postar aqui. Bom, gente, é isso. Um grande beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! E se cuidem!